Bênção, que bênção é podermos começar esse tempo de adoração com os sinos. Essa semana alguém me perguntou: pastor, como é que eu tenho certeza que Deus fala comigo? Eu falei: você nunca ouviu os sinos da nossa igreja tocando? Deus fala através desse grupo, Deus fala através da natureza, Deus fala através dos pássaros, Deus fala através do sol se pondo, Deus fala através das pessoas que estão ao seu lado, Deus fala através da sua santa palavra. Deus constantemente está querendo ter intimidade comigo e com você, falando comigo e com você. Seja muito bem-vindo a esse lugar onde nós reunimos para adorar o nome de Jesus. Se você pode, vou pedir para você fechar os teus olhos, você que está aqui, você que está em casa, e nós vamos invocar o nome do Senhor, adorando já o seu nome e pedindo para que Ele fale conosco nesse dia também. Senhor Jesus, muito obrigado, porque nós podemos ouvir a tua doce voz, através dos sinos tocando, através da língua de sinais, dos gestos sendo utilizados para ser a voz do Senhor, da natureza, do meu irmão, da minha irmã que está sentado ao meu lado. Eu te agradeço, Pai. Mas nós suplicamos ao Senhor que fale conosco nesse dia, que o Senhor toque no nosso coração, que fale profundamente ao nosso ser e coloque aquilo que o Senhor deseja como uma semente para que brote e produza muitos frutos. Abençoa-nos nessa manhã, nesse dia, é o que pedimos em nome de Jesus. Amém e amém. Vamos nos colocar em pé? Celebrar a segurança que temos em Cristo. Você já parou para pensar que você veio nessa manhã porque Jesus está com você? Pode continuar tocando, por favor, enquanto nós damos um abraço em quem está perto, declaramos bom dia, a paz do Senhor sobre a vida do seu irmão, da sua irmã, quem está à frente, atrás, e assim celebramos e cantamos com alegria a salvação que temos em Jesus. Vamos lá? Que segurança sou de Jesus, eu já desfruto as bênçãos da luz, sou por Jesus herdeiro de Deus, Ele me leva à glória do céu. Ao seu amor eu me submeti, extasiando, então me senti. Todos juntos, anjos cantando, nos altos céus, louvam ao céu a graça de Deus. Enquanto isso, as mulheres oram.
e abençoa os homens da igreja, os homens da sua casa, que eles sejam verdadeiros adoradores. Adorá-lo e bendizê-lo, não para olhar para as circunstâncias, para olhar para o céu, para o Deus que está acima das circunstâncias. Você crê nisso? Então chame quem está perto, vem para adorar, vem para adorar. Olhe para quem está do seu lado e diga: adore o Senhor, Ele habita no meio dos louvores.
majestade revelada a nós por meio de Cristo Jesus. Bendito seja o nome do Senhor. Amém e amém. A igreja pode se assentar. Bom dia, amada igreja. Nós estamos aqui, eu, pastor Felipe, para realizarmos o batismo, que é com muita alegria que estamos recebendo novos membros da igreja. Aqui estou com a Ana Paula, gostaria de saber os familiares da Jéssica, com o pastor Felipe, células também que fazem parte. Gostaria de perguntar, Ana Paula e Jéssica, vocês confessam Jesus como seu único suficiente Salvador? Sim. Mediante a pública profissão de fé, eu como ministro, nós batizamos vocês em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Aqui estou com a Cauana, familiares, célula. Ali estamos com a Ana Júlia, familiares. Vocês confessam Jesus como o único suficiente Salvador da sua vida? Sim. Mediante a pública profissão de fé de vocês, nós batizamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Aqui estou com o Evandro, gostaria de saber, familiares, células. E ali estamos com a Saniele, os familiares. Vocês confessam Jesus como o único suficiente Salvador da vida de vocês? Sim. Sim. Mediante a pública profissão de fé, nós batizamos vocês em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Estou aqui com o Rodrigo, os familiares, células, podem se manifestar. E também Mara Regina, Regina, seus familiares. Pastor Arthur, ela é a mãe dele. Então a mãe e o filho aqui sendo batizado. Pergunto, vocês confessam Jesus como o único suficiente Salvador? Sim. Mediante a pública profissão de fé, nós batizamos vocês em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Olá, PIB de Curitiba, a gente começa o Acontece na PIB aqui com esse recado importante a todos os membros. Ainda hoje dá tempo de você votar e homologar a comissão que está tratando da sucessão pastoral aqui na nossa igreja. Você que é membro, então acessa lá a central do membro para poder fazer a sua votação. E aproveitando então que teremos também a nossa assembleia bimestral nessa próxima quarta-feira, a gente vai receber novos membros, ouvir alguns relatórios ministeriais e você é convidado a participar também. Os desafios do dia a dia, muitas vezes, nos fazem pensar que não somos capazes, que não vamos conseguir e, por tantas vezes, pensamos em desistir. Mas temos um lugar de calmaria, alguém que nos chama para perto. Chegou a hora de você florescer. Que tal você mergulhar mais ainda na Palavra de Deus, junto aqui com a nossa área de Educação Cristã, que está promovendo uma série de cursos, classes, ser convidado a ouvir aqui e aprender mais sobre Gênesis, a origem, a criação do universo, a evolução, o ponto de vista cristão a respeito da criação, vem participar junto com a gente aqui. Um outro assunto muito interessante também
é como você liderar uma célula saudável, como você pode promover o crescimento, a multiplicação e fazer os participantes das células crescerem também na palavra. Venha participar do curso Liderança de uma Célula Saudável. Fala galera, olha, você que é namorado, noivo, recém-casado, casado com filhos pequenos, está mais do que convidado para o nosso Retiro de Jovens Casais, o Retiro in Love, que acontece agora dia 4 a 6 de novembro. Nós vamos estar na Chácara Vida Nova com os nossos preletores, que vão ser o Lelo e a Kelly Piragem. Vai ser muito especial e você não pode perder. Corre, porque as vagas já estão bem limitadas, então você não pode deixar para amanhã a sua inscrição. Faz hoje, aqui no link que está aparecendo na tela. Vai ser muito especial estar com você. E no próximo mês é a última edição do Vida Vitoriosa desse ano, hein? Então corre aí, garante a sua participação desse retiro intenso com Deus. É um tempo ali intensivo, onde você vai ouvir muito da palavra de Deus, vai ter um tempo para parar tudo, se desligar um pouco e participar do Vida Vitoriosa, a última edição desse ano de 2022. Nós vivemos num mundo globalizado. Por causa dos refugiados e imigrantes, nós estamos cercados por pessoas de diversos lugares do mundo. E essas pessoas vêm com as suas religiões, das mais diversas que existem pelo mundo. E a grande pergunta é, o que eles creem? E como é que nós podemos apresentar o Evangelho, apresentar Jesus para eles de uma forma efetiva, de maneira que realmente comunique ao coração deles para que eles entendam aquilo que nós cremos? Para você que conhece a Bíblia, que tá uma viagem roteirizada, planejada aí na Terra Santa, vivendo tudo aquilo que a gente estuda na Palavra de Deus, nessa expedição então organizada, liderada pelo pastor Anderson, faça sua inscrição então para você participar da próxima expedição bíblica. Cada um que nos ajudou a transformar esse sonho em realidade. Meu nome é Kimberly, eu vim aqui no passeio por causa do Dia das Crianças. Eu estou agradecendo porque é um dia ótimo, tem muitas coisas legais, tem vários brinquedos, várias crianças felizes para brincar. Nós possamos sentir o teu amor, o coraçãozinho aquecido, porque o Senhor está abraçando cada uma delas, Senhor Deus. Global Leadership Summit Experience. Essa é uma oportunidade para você conhecer um pouquinho do Summit. Vai ser um encontro, sábado de manhã, nós vamos tomar um café juntos aqui e assistir a duas palestras exclusivas. O tema dessa edição é Não Desista. Isso mesmo, nós vamos ouvir aqui Bear Grylls. Ele que é ex-militar das Forças Especiais Britânicas, é um ator aí bastante conhecido, vai falar sobre os quatro pilares para desenvolver a perseverança. E vamos ouvir também a Angela Duckworth, falando sobre como desenvolver garra. Então não perca o Summit Experience, não desista, vem fazer a sua inscrição. A gente vai ficando por aqui, lembrando aqui dessa ferramenta tão preciosa, levanta.org.br. Você encontra uma série de prestadores de serviços, empresários, empreendedoras. Vai que você está precisando aí de um cabeleireiro, de uma reforma na casa, de renovar o seguro do carro. Enfim, são tantas categorias e assim você está abençoando um irmão nosso aí da nossa comunidade. Acessa lá, levanta.org.br. Que legal, hein? Muitas atividades, muita coisa na nossa igreja, mas o que marcou para mim mesmo foi no final ele ter falado cabeleireiro. Foi só eu que prestei atenção nisso, não? Tudo bem, depois você assiste de novo. Eu queria saber quem é que está nos visitando aqui pela primeira vez. Alguém? Alguém nos visita pela... Ah, pessoal do batismo ali, sejam muito bem-vindos lá atrás, muito bem-vindos. Lá atrás, eu vi você, viu? Seja muito bem-vinda. Aqui em cima, alguém? Ninguém em cima, tá? Vamos voltar para baixo. Aqui, alguém no meio aqui, um casal, sejam muito bem-vindos, bem-vindos ali. Você também, pequena, seja muito bem-vinda. Lá atrás, alguém? Não? Muita gente, sejam todos bem-vindos ali, desse lado de cá, alguém?
Muito bem-vindo aqui, o camarada apontando para alguém que não é visitante. Seja muito bem-vinda, senhora, que bom tê-la aqui conosco. Desde o pequeno ao maior de idade, sejam todos bem-vindos. Alguém ali atrás? Não? Não, o pessoal se acumulou tudo aqui nesse meio, né? Sejam todos muito bem-vindos, que bom tê-los conosco para celebrar o nome de Jesus. Que bom ter você que está aí do outro lado também. Obrigado pela sua participação, mas nós queremos que você não somente participe, como você cultue ao Senhor. Aí na sua casa, você está em tempo de culto ao Senhor também. Então nada de ficar ali preparando o almoço enquanto ouve o culto, aí você participa, né? Cultuar é estar realmente sintonizado com todo mundo aqui adorando o nome de Jesus. Mas para você que está em casa, infelizmente não vai ter a mesma coisa que tem para quem está aqui. Quem veio presencialmente, quando terminar esse culto, do meu lado esquerdo, aqui ao lado da livraria da nossa igreja, você pode passar lá e você vai receber um presente todo especial preparado para você. Então, os nossos visitantes, não esqueçam, terminando o culto, você passa aqui do lado da livraria, o nosso lado esquerdo, meu lado esquerdo, para quem está saindo, tem um presente especial preparado para você. Então, passa lá e retira esse presente. Eu queria lembrá-los também que nós ainda estamos em assembleia extraordinária. Então, para as pessoas que são membros, aqueles que estão aqui, aqueles que estão em casa, aqueles que moram fora, em outros estados, em outros países, todos nós somos convocados para participar dessa votação e homologar essa comissão que foi eleita por vários líderes da igreja para essa, que é essa comissão de sucessão pastoral. Então vai lá, pastor Pascoal já falou na semana passada, vai lá e vote, né? Ele inclusive recomendou, vote sim, porque eu já decidi, eu vou sair. E é engraçado que algumas pessoas acham que votando não, ele não vai sair. Gente, ele já decidiu, tá? Já entregou carta, já foi lida a carta aqui, já está tudo certo. Só precisa da sua ajuda para homologar essa comissão. Mas esse é um tempo que nós como igreja também participamos, além dessas votações que fazemos, como somos uma igreja com esse caráter democrático, esse é o perfil da Igreja Batista. Nós também somos uma igreja que adoramos a Deus através dos dízimos e das ofertas. Mas eu queria, antes de você sair do seu lugar, desafiar você a orar. Sabe, a gente percebe que às vezes vem algumas pessoas à frente e até o coração está disposto em ajudar alguém, abençoar a vida de alguém. Mas você já orou para que esse recurso que você deposita nessa caixinha aqui, que nós chamamos gasofilácio, chegue realmente e abençoe a vida de alguém? Você já orou para que essa oferta que você entregue seja uma entrega como se fosse uma semente que você planta na vida de alguém, para que a vida dessa pessoa seja transformada? Enquanto nós adoramos ao Senhor, então você se coloca de pé agora, para facilitar a passagem das pessoas, mas você vai orar e você vai perguntar para o Senhor qual é a tua parte em abençoar a vida de outras pessoas. Você vai orar e vai pedir ao Senhor que a oferta que você vai entregar realmente abençoe a vida de outras pessoas. E então, você vai sair do seu lugar em atitude de adoração. E quando você for colocar nessa caixinha aqui, você vai dizer: eu entrego a ti, Jesus, essa oferta, para que vidas sejam transformadas. E aí sim você vai falar: amém. Então adore ao Senhor conosco, através também dos teus dízimos e das tuas ofertas. Estavas desde o princípio, eterno tu és, Senhor. Criaste do nada a terra, me rendo a ti. Antes que eu pecasse, pagaste o preço na cruz.
meus erros pesar em teus ombros, me rendo a ti. Que posso dizer? Que posso fazer? Se não entregaste, ó Deus, o meu coração, na salvação. O nosso coração ao Senhor, como faz falta para mim muitas vezes não poder estar aqui, mas como é bom sentir a comunhão da presença do Espírito Santo onde quer que a gente esteja. Você pode levantar as suas mãos e declarar assim: estarei com mãos para te adorar. Amém. Quando nós compreendemos isso, de entregar o nosso coração ao Senhor plenamente, sabendo que Ele cuida de nós. Se tem algo que você não precisa duvidar na sua vida, é do cuidado de Deus. Apesar de você e apesar de mim, Ele continua sendo fiel no seu cuidado. E o Senhor se importa comigo e se importa com você. A palavra de Deus vai nos dizer em João, no capítulo 20, o verso 24 e diante, o seguinte:
Tomé, chamado Dídimo, um dos doze, não estava com eles quando Jesus apareceu. Então os outros discípulos lhe disseram: vimos o Senhor. E ele, porém, lhes respondeu: se eu não vi o sinal dos pregos nas mãos e não puser o meu dedo do seu lado, de maneira nenhuma crerei. Mas como o Senhor cuida de cada um, olha só o que aconteceu. Oito dias depois, os discípulos estavam outra vez ali reunidos, e Tomé estava entre eles. Estando as portas trancadas, Jesus chegou, colocou-se no meio deles e disse: paz seja convosco. E depois disse a Tomé: coloque aqui o teu dedo e vê as minhas mãos. Estende a tua mão e coloque-a no meu lado. Não sejas incrédulo, mas crente. E Tomé lhe respondeu: Senhor meu e Deus meu. E Jesus lhe disse: por que me viste, creste? Bem-aventurados os que não viram e creram. Você sabe quem são esses bem-aventurados hoje? Você e eu. A gente ainda não viu Jesus com os nossos próprios olhos como Tomé viu, mas a gente sente, a gente experimenta o cuidado, a transformação, a renovação, o agir do Senhor. Quando nós oramos e nos colocamos diante do Senhor, buscando a sua face, diante dos desafios da vida, diante das decisões que precisamos tomar, a gente pode ter certeza que, se for necessário, Jesus se revela para você e fala assim: você precisou me ver tocando em você para você crer, porque Ele se importa com você e Ele vai fazer qualquer coisa para também chegar no teu coração e naquilo que você precisa. Nós vamos orar juntos. Tenho alguns pedidos de oração aqui. Pedido de oração pela Nerina, eu creio que é isso que está escrito aqui, ou Neriva Tomás. Ela passou mal há alguns instantes, está na UTI. Nós também vamos orar aqui pelo pessoal que vai prestar o vestibular da Federal. Eu não sei se tem alguém daqui que vai sair daqui para prestar vestibular depois, mas se tiver, nós queremos orar pela sua vida. Queridos, nós precisamos orar pela nossa nação. Precisamos colocar a nossa nação diante da presença do Senhor. Que o Senhor esteja na condução de todas as coisas. E também orarmos por esse tempo nosso como igreja de sucessão pastoral, para que o Senhor continue conduzindo, dando discernimento do Espírito em todas as decisões. Ore por essa comissão, para que eles tenham a sensibilidade, a voz do Espírito Santo do Senhor também os direcionando. E lembre de orar pelo pastor Pascoal. Não é fácil, depois de tanto tempo, depois de 35 anos de ministério, pensar em mudar a vida completamente. E ele precisa das nossas orações por isso também. Então quero convidar você, se você pode, dobrar os seus joelhos. E assim nós vamos colocar diante do Senhor a vida da Neriva, Nerina. Colocar a sua vida diante da presença do Senhor, os vestibulandos aqui da Universidade Federal, orarmos pela nossa nação, por essa sucessão pastoral. Eu vou dar alguns minutos para você, depois eu quero interceder juntamente contigo. Pai, sempre que nos rendemos diante da Tua presença, em primeiro lugar é porque nós reconhecemos a Sua soberania, o poder, a Sua grandeza sobre todas as coisas. Nós reconhecemos, como Jesus disse, que sem Ele nós nada podíamos fazer, e reconhecemos isso. Quando nos rendemos a Ti, é porque no nosso coração e na nossa vida pessoal
existem tantas questões que precisamos compreender e muitas vezes interpretar nos sentimentos, na alma, decisões que precisam ser tomadas, milagres daquilo que nós cremos, oramos e buscamos diante do Senhor e nos rendemos diante de Ti, porque sabemos que toda a autoridade está no Seu nome. Mas também nos rendemos diante do Senhor para colocar pessoas que são amadas, significativas. E aqui foi pedido essa oração pela Neriva, Tomás. Coloque a sua mão de graça sobre a vida dela. Orarmos aqui por esses que estão num passo de realizar este sonho da faculdade. Talvez alguns que já estão tentando algumas vezes e colocaram como objetivo, como propósito, mais esse tempo. Dá sabedoria, acalma o coração, traz a paz no momento certo. Queremos colocar a nossa nação diante do Senhor, Pai. Essa semana eu tenho certeza que vamos ouvir tantas coisas. Essa semana seremos bombardeados com tantas questões, tantas palavras, tantas situações diferentes. Mas guarda o nosso coração, guarda a nossa mente, para que possamos olhar aquilo que sim é a vontade, os princípios da Tua Palavra, mas também com consciência nos posicionarmos diante do que cremos. Oro, Pai, neste momento pela vida do pastor Pascoal, pela vida da sua família. Coloco diante do Senhor a vida do pastor Klaus, que fez a cirurgia e graças a Deus está se recuperando. Oramos por essa sucessão pastoral. Pai, essa igreja aqui não é nossa, ela é do Senhor. Cada um que está aqui são ovelhas do bom pastor, do sumo pastor que é o Senhor. E nós colocamos diante do Senhor aquilo que estamos vivendo neste momento como um processo natural, mas muitas vezes tão difícil, porque o nosso coração tem lembranças preciosas, o nosso coração guarda um carinho e um respeito por aquilo que foi construído ao longo de todos esses anos. Mas se é um novo tempo e se chegou um novo momento, nós pedimos a Ti, com temor no nosso coração, continue conduzindo cada passo. E Pai, quando dedicamos aqui os dízimos e as ofertas, é porque nós reconhecemos que o Senhor é dono de todas as coisas, que o Senhor é o Senhor de toda a nossa vida. E quando adoramos e cantamos juntos como igreja, é pedindo a Ti que a bênção do Senhor se revele sobre nós. Por isso, neste tempo, agradecemos, mas nos rendemos diante de Ti e clamamos, escute a nossa oração. É o que oramos, Pai, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Amém. Vamos cantar essa canção e através desta letra, canção tão preciosa, uma letra tão preciosa. Se é isso que você deseja para você, para sua casa, para sua família, para sua vida, a bênção do Senhor, cante você com a sua alma diante dele. Amém. Que o Senhor te abençoe e faça brilhar seu rosto e te conceda sua graça e te dê paz. Mais uma vez, que o Senhor te abençoe. Que o Senhor te abençoe e faça brilhar seu rosto e te conceda sua graça e te dê paz. Ah, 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 ah.
se derrame até mil gerações sobre a família e teus filhos e os filhos dos teus filhos. Que a bênção se derrame até mil gerações sobre a família e teus filhos e os filhos dos teus filhos. Que a bênção se derrame até mil gerações da família e teus filhos e os filhos. Mais uma vez, que a bênção se derrame. Glória a Deus, aleluia! Às vezes eu tenho a impressão que o céu desce sobre nós em alguns momentos que nós estamos aqui na casa do Senhor. Você consegue perceber isso? A impressão que esse ambiente se enche de anjos louvando com a gente. E a gente fala, uau, eu sou parte de algo maravilhoso. Que nessa manhã o Espírito Santo fale ao seu coração, que continue falando ao seu coração, porque Ele já derramou porções da sua graça aqui sobre nós. Coube a minha alegria de transmitir a palavra do Senhor, e eu venho nessa manhã na unção do Espírito Santo trazer essa palavra ao seu coração. E nós vamos falar aqui nessa manhã sobre a melhor forma de sair do deserto. Existem várias formas de sair do deserto. E eu venho apresentar para vocês, no nome de Jesus, a melhor forma de nós sairmos do deserto. O deserto tem muitas faces, não é verdade? Se eu perguntasse aqui, alguém já passou por um deserto? Gente, todos vocês levantariam a mão.
ou passou, ou está passando, ou percebe que está entrando, ou percebe que está saindo. Mas se eu perguntasse, todos levantariam a mão. Quer ver? Quantos aqui já tiveram a experiência de estar no deserto? Aí não falei. Só que muitas vezes nós não sabemos a melhor forma de sair dele. Às vezes nós saímos murmurando, às vezes nós saímos mortos espiritualmente em alguma área da nossa vida. Às vezes nós saímos muito machucados, às vezes nós saímos desequilibrados, precisando de ajuda externa. Às vezes nós saímos nos arrastando, mas existe uma forma de nós sairmos do deserto, uma forma espiritual de nós sairmos bem do deserto. O deserto tem muitas faces, tem solidão, aridez, desconforto, esterilidade. Falar de deserto pós uma pandemia é totalmente certeiro, porque nós estamos vivendo de alguma forma um deserto. Nós estamos vivendo no calor das discussões pela manhã e na frieza humana pelas noites, vendo como as pessoas se tornam calorosas, se tornam efervescentes, falando, falando, falando sem parar, e esquecem do lado humano, do acolhimento, do lado de estar junto, onde muitas vezes, como no próprio deserto, as altas temperaturas dissolvem famílias, afastam pessoas, trazem dores, como por exemplo no período que nós estamos vivendo. E nós não percebemos o quanto da nossa humanidade vai se perdendo nessa aridez que nós estamos vivendo. Então estamos num período de deserto, como igreja de Cristo, como cidadãos, nós estamos passando por esse período, clamando, cada um fazendo a sua parte, talvez alguns fazendo essa parte de forma correta e outros de forma equivocada. Independente de como nós estejamos fazendo, nós vamos dar conta ao Senhor. E essa é uma verdade que não tem como nós taparmos os olhos para ela. Então, todas as vezes que nós nos vemos envoltos em tal realidade, sem dúvida, nós estamos atravessando por um deserto. Você já ouviu alguém falando assim? Como que você está, irmã? Menina, estou num deserto. Quem já ouviu? Já ouviu, pastora Donirã? Já? As pessoas falam, menina, estou num deserto daqueles. Porque se tornou uma forma de dizer, eu estou passando por um momento terrível. Eu estou passando por um momento difícil. E nesse momento difícil que nós passamos, nós temos a impressão de que nós não ouvimos a Deus. Nós temos a impressão que nós estamos sozinhos. De que nós não temos ninguém pela gente. A gente fala, ai meu Deus, eu estou aqui desfalecendo. Onde está o Senhor? Quantas vezes nos nossos desertos nós dizemos, Senhor, o Senhor não está vendo? Como se Ele pudesse, de alguma forma, perder o controle das nossas vidas. É impossível que o Senhor, esse Deus que se importa, perca o controle das nossas vidas, o controle do universo, o controle de todas as coisas, porque não existe a palavra derrota no currículo de Deus. Amém? Não existe. Então, nesse imenso deserto, nós vamos sentir medo, solidão, desânimo, frustração, impotência. Ele vai ser um teste nas áreas da nossa vida que nós estamos passando. E assim como é a temperatura no deserto, causticante durante o dia e frio durante a noite, é a forma como nós vamos nos sentir espiritualmente e também nas questões da nossa alma. A nossa alma é a sede das nossas emoções e ela controla nossa mente, nossa emoção e a nossa vontade. Então nós vamos perceber, de fato, eu estou passando por um deserto. O deserto pode ser uma enfermidade inflexível, um problema familiar insolúvel, uma angústia implacável por ter perdido alguém que amava muito, seja literal ou não, geográfico ou não, conjuntural ou não, físico ou psicológico. O fato é que eles terão a mesma cara, a mesma fisionomia. Eles são secos, solitários,
deprimentes e capaz de gerar em nós as piores situações e sentimentos. Deserto fala a respeito disso. Qual o motivo que nos leva uma e outra vez passarmos pela experiência dura do deserto? Muitas vezes nós entramos lá por conta própria, por conta das coisas que nós vamos vivenciando e permitindo. Outras vezes o Senhor permite que nós estejamos lá, outras vezes Ele nos coloca lá. Porque mesmo olhando em face a tanta aridez e dificuldade que o deserto traz, ele é um lugar específico para que Deus manifeste o extraordinário nas nossas vidas. Ele é o lugar específico onde Deus revela uma face e onde, se nós quisermos, veremos uma face de Deus manifesta. Que quando nós estivermos na planície ou no vale, nós não perceberíamos. Somente no deserto é possível nós encontrarmos essa revelação de quem Deus é. Eu já passei por vários. Há 8 anos atrás eu cheguei aqui, passando por um deserto incrível. E muitos de vocês sabem da história, principalmente a nossa liderança. Eu vinha num deserto, meu Deus do céu, incrível. Quase morta nos meus sentimentos e até o meu físico, recebendo toda a influência daquilo que eu estava passando. E eu achava, mesmo conhecendo ao Senhor, eu achava que eu nunca ia sair daquele lugar. Porque até tendo conhecimento de Deus, nós achamos, será que eu não saio desse lugar? E eu falava, Deus, eu vou morrer. E eu tenho uma filha para criar, tenha misericórdia de mim. E a melhor forma de nós sairmos do deserto é nós olharmos para Cantares de Salomão, capítulo 8, versículo 5. Um tipo que traz a metáfora da igreja, que tipifica a igreja de Cristo. Alguém olhando uma cena e dizendo, quem vem subindo do deserto apoiada em seu amado? Essa é a história da sunamita que vem apoiada no seu noivo. E é uma pergunta que aquelas pessoas que estão ali estão fazendo, olhando aquela imagem e dizendo, uau, quem vem subindo do deserto apoiada, recostada no seu amado? E aí percebe-se a cena daquele casamento, e esse texto, ele tipifica a igreja de Cristo, você e eu. Onde em algum momento da nossa vida, do nosso deserto, será visível que alguém possa olhar e dizer, uau, lá vem a Maria, o Pedro, o Francisco subindo do deserto, aleluia, mas não vem sozinho, vem apoiado e recostado em seu amado. Eu só poderia pedir para os casais ou famílias, de dizer assim, recoste aí um pouquinho no seu esposo, na sua esposa, faz aí um dengo, um cafuné, recoste. Eu estou fazendo o pedido, isso, muito bem. Porque eu não poderia pedir para as pessoas que não se conhecem fazer isso. Isso é muito íntimo. Isso precisa a gente ter segurança de que nós vamos recostar em uma pessoa, fala de intimidade, fala de conhecimento. Olha, eu tenho ali um querido recostando, deve ser a mãe, mas está tão gostoso que o meu coração até dispara daqui. Olha que delícia. É exatamente essa imagem que o Senhor, nesse texto que tipifica a igreja de Cristo, está dizendo, ei, você vai passar sim por desertos, você vai viver sim a aridez de estar nesse mundo dominado pelo diabo, mas você pode subir de cada deserto da sua vida diferente, não despedaçado, não chorando, não com a sua vida espiritual acabada, não se arrastando, você pode sair daí em comunhão comigo, recostado no ombro do seu amado. Que especial é nós pensarmos que a palavra do Senhor nos traz essa segurança. Talvez você que se encontra num deserto há muito tempo, hoje chegue à conclusão de que você continua vivo, em pé,
porque você está recostado no ombro daquele que traz acolhimento, que é o Deus Todo-Poderoso, que não te deixa sozinho mesmo nessas situações difíceis. E eu me via nesse lugar tão árido, tão difícil, que parece que não tinha solução. E eu me lembro de um momento de oração em que eu me coloquei no meu quarto e eu já não ajoelhava mais para orar. Eu deitava e eu abri os meus braços e eu dizia: Deus, eu me rendo de corpo, de alma, de espírito na tua presença, porque eu não vou aguentar. E eu lembro que num daqueles momentos, e é impossível não me emocionar lembrando disso, de onde o Senhor nos tira, daquilo que o Senhor nos faz pela sua bondade, eu me lembro que ali deitada, com o rosto no pó, eu dizia: Deus, fala comigo, Deus, me abraça, eu preciso sentir o seu calor, eu preciso sentir o Senhor pertinho de mim. E eu tive a experiência sagrada daquele ambiente ser saturado pela visitação de Deus, e eu ser abraçada, como se de fato eu tivesse recostando, me encostando nos braços ali, no peito de Jesus, tal como João fazia, o discípulo muito amado. João sabia verdadeiramente que era um lugar muito especial, porque ele era ousado, ele tinha intimidade para deitar ali e ficar escutando os batimentos cardíacos de Jesus. E naquele momento, foi como se eu tivesse abraçada com o Senhor, e que eu pudesse ouvir os batimentos cardíacos dele ali. Sabe quando você abraça alguém perto do coração, que você está com saudade, ou você abraça alguém que está sofrendo, e você consegue sentir ali o coração da pessoa? E a impressão que eu tinha, que em cada batimento, em cada movimento do coração, naquele momento espiritual, o Senhor dizia para mim: eu estou contigo, eu estou contigo, eu estou contigo, não tenha medo. E passado dias, eu subi do deserto, recostada no ombro do amado, exatamente como esse texto diz: quem vem subindo do deserto apoiado em seu amado, quem olha para minha história, para minha vida, tem certeza que eu subi do deserto apoiada em Jesus, porque somente ele poderia ter feito tudo aquilo que ele fez. Nós podemos escolher nessa manhã que forma nós vamos sair dos desertos da nossa vida. Por mais que essa realidade foi subproduzida por você, pelas suas próprias decisões, a palavra de Deus nos garante que lá no deserto o Senhor continua conosco. Há uma promessa poderosa em Mateus 28:20 que diz: eis que eu estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Ele não está dizendo: eu vou estar com você no momento bom, no momento ruim, começa a caminhar sozinho. Nós não servimos um Deus impessoal que mostra: aqui está o caminho, vai indo pela graça, vai. Ele diz: não, eu vou caminhar contigo, porque eu sou o caminho, eu mesmo sou o caminho, e eu vou dar passos juntamente com você. Então nessa manhã, tenha certeza que existe uma forma muito especial de sair dos desertos da nossa vida. Quando o curso da nossa vida toma esse aspecto desolado, o Senhor está querendo nos ensinar algumas lições, as quais, gente, não vão germinar na topografia da alegria, de jeito nenhum. Existem lições que só germinam no deserto. E às vezes você fala: meu Deus, já entrei lá umas 50 vezes. Essa palavra talvez te dê a orientação. Talvez você precisa dar respostas diferentes a Jesus. Talvez você precisa dar respostas de acordo à palavra do Senhor. Mas aproveite, cada vez que você estiver inserido neste lugar, lembre-se que somente os desertos vão oferecer fertilidade para que algumas verdades aconteçam na nossa vida. Ele não é de tudo ou de todo ruim. Não, ele é uma oportunidade de Deus para que a gente dê respostas maduras na presença dele.
Em primeiro lugar, no deserto, nós vamos aprender a ouvir a voz de Deus. Aprender a ouvir a voz de Deus. Nós às vezes acreditamos, eu sei que Deus está falando, eu sei quando Deus está falando, mas às vezes nós acolhemos verdades apenas que massageiam o nosso coração, a nossa alma. E algumas verdades de Deus nós separamos e falamos, não é para mim não. Eu brinco e sempre digo que há dois tipos de crente na igreja que vem ao culto. É o crente pá e o crente inchada. O crente inchada, ele acolhe a palavra, toda a palavra que recebe, a alegre, a boa, a de exortação, a palavra forte da parte de Deus, ele traz para ele recebe e ele permite que essa palavra gere fruto. Agora o crente pá é muito esperto. Ele pega, se a palavra é boa, então ele joga para ele. Mas se a palavra for pesada, ele na mente dele já encontra uma pessoa. Ele pega a pá e fala, esse é para Cris. Ele já enche aquela pá da palavra, pastor Adonirã, que fica achando o defeito de quem falou lá, essa pá é para tu. Rapidamente nós enchemos a pá e já pensamos em uma pessoa e já jogamos a palavra para ela. Nessa manhã, o desejo do meu coração é que todos que estejam aqui sejam crentes inchada, que acolham essa palavra como palavra do Senhor, com alegria e dizendo, Senhor, eu quero aprender. Então, lá no hebraico, quando nós olhamos, a palavra deserto e a palavra falar, no sentido de palavra criativa, vem da mesma raiz. E que nos faz entender, nós que estudamos e gostamos de estudar a palavra, que tem tudo a ver, que no deserto, Deus fala. Quando você estuda a raiz da palavra, você vai perceber intrinsecamente que no deserto Deus fala. Ele comunica a sua vontade e nós damos ouvido à sua voz ou não. É como se o deserto fosse um megafone de Deus, alto, estridente. O que acontece muitas vezes é que mesmo a gente estando lá, a gente não escuta. A gente deixa outras vozes tomar conta do nosso coração e a gente não permite que a voz do Senhor seja aquela voz que nos direciona. Tudo que nós estamos relutantes a ouvir, Ele vai comunicar ali no deserto. Só a voz de Deus é maior que a voz da solidão do deserto, da dor. Se não fosse a experiência de passar por esse lugar, talvez nós passaríamos a vida toda sem conhecer a Deus, sem que Ele pudesse nos ensinar lições que somente o deserto traz para nós. É uma escola angustiante, preciso confessar, em cada vez que estive nela, e eu quero acreditar que não será a última, nós vivemos num mundo caído. A oração de Jesus ali em São João, a oração de Jesus ao Pai em São João capítulo 17, ele diz, Pai, eu não estou pedindo para tirar eles do mundo, eu estou pedindo para livrar do mal. Porque se você respira nessa manhã e você está aqui, nessa manhã, nessa terra, há um propósito de Deus para a sua vida. Se você continua vivo, há um propósito de Deus para a sua vida. Nós estamos aqui com um propósito divino. Então nós precisamos entender que mesmo nessa escola de angústia, o Senhor está cuidando de nós. O texto de Oséias, capítulo 2, versos 14 a 16, diz assim: apesar de tudo, decidi trazê-la para mim. Eis que vou levá-la para o deserto e lá, a sós, falarei ao seu coração. Quando nós lemos a palavra do Senhor, e aqui outra vez, é um símbolo. Está dizendo, eu vou levá-la ao deserto e lá, a sós, eu falarei ao seu coração. É aí, nesse momento de angústia, que você está sozinho com Jesus. Ele vai falar ao seu coração. Você não precisa passar esse tempo sozinho. Você não precisa passar esse tempo de angústia sozinha, querida. Queridos, vocês não precisam. O Senhor está no deserto
com vocês. Nesse momento de dificuldade, nesse momento de angústia familiar, nesse momento de dores, o Senhor está com vocês. O Senhor nos atrai neste lugar para que nós podemos abrir os nossos ouvidos e dizer: Senhor, agora sim eu estou ouvindo a sua voz. No deserto nós aprendemos a humildade e a dependência. Deus permite desertos na nossa vida para nos ensinar a sermos humildes e a depender do Senhor. Queridos, nós não somos nada, nem ninguém, se não fosse pela bondade do Senhor. Se Ele tirar o nosso ar 20 minutos, nós morremos. O ar que respiramos, tudo que está à nossa volta, é presente do Senhor. É presente do Senhor para nós. E muitas vezes nós nos apoiamos nos nossos títulos, nós nos apoiamos naquilo que nós temos, e nós acreditamos que isso nos leva a algum lugar. Não! É a bondade de Deus que nos permite continuar nessa terra por conta do propósito. Nós precisamos entender isso. Deserto não é só lugar de condições precárias, mas é lugar de condições precárias para a sobrevivência. É também lugar de escuridão. Nós temos que aprender a viver nas condições difíceis e na escuridão. Ele nos permite às vezes tirar da fama, tirar e nos colocar no anonimato. Nós vemos Moisés, aconteceu isso com Moisés. Moisés tinha tudo, era famoso, era o querido, estudou, aprendeu tudo. Foi tirado dessa fama e foi necessário 40 anos de deserto para que ele aprendesse o propósito que ele tinha na vida. Misericórdia, Jesus, que não precise de 40 anos na nossa vida para a gente entender o propósito. Moisés precisou passar por 40 anos para entender o propósito do palácio ao deserto. Nós temos que conviver muitas vezes com esse lugar de obscuridade. Lá a única luz que vai brilhar é a luz de Cristo, se nós nos permitimos olhar para ela. O deserto nos ensina duras lições. A dependência do deserto não é só física, queridos, mas ela também é espiritual. Lá em Mateus capítulo 4, versículo 4, Jesus responde em um momento que ele estava no deserto e que ele estava passando por uma situação difícil, literalmente no deserto geográfico e literalmente num deserto espiritual, sendo tentado pelo diabo. E ele responde, Jesus respondeu: está escrito, nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que procede da boca de Deus. Ele dá essa resposta. Ele usou esse texto porque ele também passou por um deserto. Essa é a referência também da passagem do povo de Deus pelo deserto. Jesus mostra qual deveria ser o foco. Ele era Jesus. Ele era 100% homem, mas também era 100% Deus. Ele poderia dizer uma palavra e tudo seria feito, mas ele sabia onde deveria estar o seu foco. O seu foco precisava estar na palavra, no seu Pai. E ele diz: ei, nem só de pão vai viver o homem, mas de toda a palavra que procede da boca de Deus. Deus está falando ao seu coração nessa manhã. E é essa palavra que tem autoridade, o poder de te levantar, de te fortalecer, de firmar os teus pés nesse momento de dificuldade. Agora você precisa dar a sua resposta ao Senhor. Sim, Senhor, eu quero, reconheço, eu preciso passar por esse deserto e logo, Senhor, subir recostada, Senhor, no seu peito, na intimidade de alguém que te conhece, na intimidade de alguém que pode se achegar, se encostar, como quem pede um cafuné, como quem pede: eu sou dependente de ti, Senhor. Você só vai recostar a cabeça em quem você tem intimidade. Você só vai ouvir os batimentos cardíacos de alguém que você tem a intimidade e a certeza que você pode se achegar. Jesus te convida nessa manhã
para você sair desse lugar onde muitas vezes ele é afastado de você. Onde muitas vezes somente na tua mente você fala a respeito dele. Você diz, Deus me livre, Deus me ajude. Como se fosse algo que você simplesmente está falando, um ditado popular. Quando verdadeiramente você tiver a certeza desse Deus que caminha contigo, você dizer profundamente, Senhor, eu entrego tudo nas tuas mãos, eu sou dependente do Senhor, eu quero aprender as lições desse deserto, para subir contigo e todas as pessoas que conhecem, Senhor, essa tribulação que eu estou passando, possam verdadeiramente dizer, aí está fulano, fulana, subindo do deserto, recostado no peito do seu amado. Aleluia. No deserto as nossas máscaras são removidas. Na verdade não há nada como o deserto para nos ajudar a conhecer o nosso próprio eu. Nós nos conhecemos lá. Foi o deserto que revelou o coração maldizente e incrédulo do povo que saiu do Egito. O povo tinha coragem de dizer, ai que saudade da cebola e do pepino que eu comia em abundância. Será que Deus nos tirou lá do Egito para a gente morrer aqui nessa terra? Como é que vão me enterrar? E o povo ficava maldizendo e maldizendo, porque o deserto retira, remove as nossas máscaras. Nós as mantemos enquanto estamos bem. Mas lá no deserto elas caem por terra. E quando a gente está passando pela dificuldade, a gente fala qualquer coisa, a gente faz caras e bocas, a gente fere o irmão, a gente fere uma pessoa por uma palavra mal colocada. Queridos, permita que esse lugar de crise que revela quem você é, que nessa revelação e nesse tirar e remover de máscaras seja o momento de se prostrar e dizer, Senhor, eis-me aqui. O Senhor já me conhece quem eu sou, mas eu venho, Senhor, dizer com minha própria boca, eu sou essa pessoa. Aqui eu não consigo mais colocar máscara. Aqui, Senhor, ela foi removida. Eu sou essa pessoa e eu me coloco diante de Ti, Senhor, assim, para o Senhor ter misericórdia da minha vida e me ajudar a sair desse lugar. É nesse momento que todos os bonitos e falsos trajes da nossa aparência é removido. Que tudo aquilo que a gente externamente quer mostrar, o que não está dentro do nosso coração, é removido e tudo que está dentro sai à luz. Me fez lembrar quando eu estava preparando essa palavra do momento da transfiguração de Jesus. Tudo que estava dentro dele saiu à luz. Foi somente luz que as pessoas, os espectadores que estavam ali, puderam ver saindo de dentro dele. Porque ele só tinha luz para mostrar. Mas o deserto faz sair de nós tudo aquilo que nós queremos esconder. E nessa manhã, mesmo passando por essa situação, o Senhor quer que nós saiamos dela. Que nós passemos por ela. Mas que a gente passe assim, aconchegado, em total dependência. Que a gente possa sair em total dependência, abraçado, aconchegado, recostado nos braços do amado. Dizendo, Senhor, eu me rendo. Eu só posso, Senhor, estar neste lugar, nessa dependência, eu só posso sair, Senhor, se for assim. O Senhor te dá a oportunidade de não sair mais machucado. Eu falo para pessoas que já saíram várias vezes de desertos da sua vida quebrados. Cada machucado que continua no coração, com a vida espiritual lá embaixo, rasa. Com cada situação difícil, o deserto não é para isso. O deserto é para você passar, aprender e receber o extraordinário de Deus. E depois sair dele, subir desse deserto, recostada no peito do amado, para que as pessoas entendam que quem te tirou de lá foi ele.
Não foi os seus esforços, a sua força, a sua capacidade, os seus títulos, não. Quem nos tira do deserto para sair recostado, bem, mostrando intimidade, proximidade, é Jesus, somente Ele. Todas essas múltiplas faces aterrorizantes cumprem um propósito pedagógico na nossa vida. Jesus jamais vai nos colocar numa fornalha ardente para nos destruir. Ele vai nos refinar, nos tornar melhores. E esses acontecimentos vão nos mostrar quem nós somos. Oséias, outra vez, capítulo 13, versículo 5, diz assim: eu te conheci no deserto, em terra muito seca. Foi lá que eu te conheci. Lá as suas máscaras caíram por terra. E você revelou seu verdadeiro eu. O deserto pode tornar-se bênção para os que servem a Deus. Pode tornar-se um momento de glória para aqueles que servem ao Senhor. Quem vem subindo do deserto apoiado em seu amado? Quem vem encostado? O texto diz que está subindo do deserto. E eu já disse que é a figura alegórica da igreja, apoiada, encostada, mostrando segurança, descanso, amparo. Mesmo nesse lugar de situações difíceis, você não está sozinho. O deserto é o lugar que o Senhor quer revelar quem Ele é e revelar o seu coração. É um lugar de confronto mesmo contigo. Eu encontrei uma ilustração linda quando eu estava procurando essas palavras no hebraico. E eu vou ler essa ilustração para vocês, que eu achei fantástica. Diz assim: numa reunião de oração, um irmão africano, após agradecer pelas bênçãos recebidas, ele disse: ó Senhor, põe estacas em nós. Sim, põe estacas em todas as nossas necessidades de encostar. Ele tentando explicar aquilo que ele sentia a respeito do texto, ele diz: Senhor, põe estacas em nós. Põe estacas em todas as nossas necessidades de encostar. Curiosamente, o termo hebraico encostada no amado é apoiar, encostar, e faz lembrar uma estaca, que é um ponto de apoio. Talvez esse irmão africano plantava alguma coisa e ele colocava uma estaca para sustentar uma planta, porque a estaca é um ponto de apoio. E aí, na sua oração, ele teve essa revelação da palavra ao dizer: Senhor, põe estacas em nós. Senhor, coloca um ponto de apoio em cada necessidade de encostar que nós temos. E tem tudo a ver com o texto, lá na raiz. Quem é esta que vem subindo do deserto, encostada, que encontrou uma estaca, um ponto de apoio, um lugar que a acolheu, um lugar que a abraçou? Esta é a igreja do Senhor que vem encostada no seu amado. Nós devemos ter essa consciência, que nós podemos apoiar-nos no Senhor Jesus em todas as circunstâncias da nossa vida. E que intimidade nós podemos reivindicar livramento de Deus. Você só pode reivindicar livramento de Deus se você tem intimidade. O que importa é que o Senhor está conosco em cada momento da nossa caminhada. E se chegamos a um deserto por nós mesmos, fomos atraídos para Ele, mas nós podemos lá ouvir a voz. Seja como for, a certeza de que nós podemos subir diferentes, não sair despedaçados, não sair dilacerados, não sair elencando as derrotas e dizendo: ah, essa cicatriz foi por conta daquele deserto, ah, eu estou mancando por conta daquele deserto. Ei, você pode aprender tudo e subir recostado, abraçado, dizendo: Senhor, em Ti eu tenho um ponto de apoio. Senhor, eu não quero me apoiar em nada mais que não seja o Senhor. E eu quero sair para que todos vejam. Queridos, que a graça de Jesus possa bradar, continuar bradando no seu coração. Permita que seja extraído de você esse amor genuíno. Mantenha o seu coração firmado. Lá em Deuteronômio, a gente terminando diz assim, 1:31: também no deserto vocês viram como o Senhor, o seu Deus, os carregou como um pai carrega seu filho, por todo o caminho que percorreram até chegarem a este lugar. O
O apóstolo Paulo nos afirma em 2 Coríntios 4 e 17: porque a nossa leve e momentânea tribulação produz em nós peso eterno de glória acima de qualquer comparação. Eu vou pedir para que você se coloque em pé. Enquanto você o faz, eu vou fazer algumas perguntas. Quantos nessa manhã precisam recostar-se no amado? Quantos precisam apoiar-se para sair do deserto na companhia dele? Quantos entendem que entraram aí por seus próprios pés e ações? Mas quantos entendem que a bondade do Senhor os levou aí para tratar o teu coração? Independente de como você chegou, há um momento que você vai sair, amém? Esse deserto não vai durar para sempre. Deixa eu dizer isso outra vez. Esse deserto não vai durar para sempre. O Senhor vai fechar esse ciclo na tua vida. E você pode sair à vista de todos que te conhecem. E que as pessoas possam dizer: quem é esta? Quem é esse que sobe desse momento de tribulação? Que sobe desse deserto recostado no ombro do amado? Você pode dizer: sou eu. Eu tenho história para contar do deserto. E eu tenho história para contar do que aconteceu lá e do que Deus fez. Então, neste momento, igreja, eu quero pedir para você que o Senhor, que o Espírito Santo falou com você, saia do seu lugar. Esse é o momento de dar respostas. Nós aprendemos com o nosso pastor Pascoal que se nesse momento você não dá respostas, não pense que você vai fazer isso na sua casa. Não pense que você vai fazer isso após você cruzar essas portas. Esse é o momento de nós darmos respostas ao Espírito Santo, de acordo com aquilo que Ele derramou no nosso coração. Quem está passando aqui por um deserto que parece que não tem fim, sai do seu lugar. Nós, como igreja, queremos orar por você. Nós queremos interceder pela sua vida, para que você possa sair desse lugar diferente, para que você não esteja mais colecionando cicatrizes, para que você não esteja mais colecionando derrotas e contando: eu saí mancando, eu saí ferido, eu saí desconsolado. Não, que você possa sair deste lugar dizendo: ei, olhem para mim, eu estou saindo, mas eu estou saindo deitado no ombro do amado. Eu estou saindo diferente, eu estou saindo encostado, eu estou saindo acolhido, eu estou saindo abraçado, porque o Senhor deseja isso para a minha vida. Querida igreja, olhe para frente. Há uma eternidade que nos aguarda, mas até lá nós vamos passar por muitas situações difíceis. A forma como nós sairmos dela diz do quanto nós conhecemos do nosso Deus. Você não está sozinho. A certeza da eternidade, a companhia, do acolhimento de Jesus, essas lágrimas que você derrama nesse momento, na certeza da eternidade, nos chama hoje para nós repousarmos a nossa cabeça, que tem lugar para nós, tem lugar para a sua cabeça também, aqui no ombro do amado. E eu quero pedir para a igreja, você que está no seu lugar, enquanto esses irmãos estão vindo, aleluia, venham, queridos, venham, permitam subir deste lugar que você está passando diferente, na companhia e na presença do amado, no calor que Ele transmite para nós, na graça que Ele derrama nas nossas vidas, no acolhimento diário, nas gotas da graça diária, como o pastor Paulo me disse. Sabe por que o Senhor vem aqui e depois de tudo ainda ministra para nós? Porque o Senhor está com o ombro a ombro e com o rosto no peito de Jesus. O Senhor é um exemplo para nós. Nós não precisamos ir longe, nós podemos olhar para este servo do Senhor. Todos os dias, uma gota da graça de Cristo. Eu quero orar com você. Pai, nós te agradecemos. Nós te agradecemos pela tua palavra, que nos abraça, que coloca estacas no caminho, nas nossas necessidades de encostar.
nas nossas necessidades de ter alguém onde nós podemos colocar a cabeça, onde nós podemos nos sentir amados, acolhidos, abençoados, protegidos, cobertos. É o Teu Espírito Santo, na pessoa bendita de Jesus, que nos acolhe. E nessa figura da igreja recostada no ombro do amado, onde as pessoas dizendo: quem é esta? Quem é esta que está subindo do deserto? Quem é esta? Deus, nós queremos ser a igreja do Senhor, visível nessa terra, onde as pessoas não terão mais motivo para duvidar do Senhor, onde até aquela pessoa que não crê vai ter que dizer: eu vi essa pessoa subindo, recostado no ombro do amado, porque somente Jesus poderia ter feito o que fez. Deus, responde esses queridos que estão aqui à frente, que atenderam, Senhor, a Tua voz. Ajuda-os a vencer esse deserto. Cumpre o propósito do deserto com eles. Dá força, dá graça, Senhor, para que eles possam cumprir, Jesus, o papel que eles precisam, desse autoaprendizado, dessa dependência, do despojar-se, Senhor, e entregar tudo nas Tuas mãos. E que eles Te abracem nessa manhã, e que eles saiam daqui abraçados, no maior acolhimento de intimidade, dizendo: Jesus, eu não Te solto de jeito nenhum, porque eu aprendi quem o Senhor é, quem eu sou, e eu quero escolher a melhor forma de sair desse deserto, no nome precioso de Jesus. Amém e amém. Se você está aqui e você nunca tinha atendido a um chamado como esse ao altar, se você não conhece Jesus como Senhor e Salvador da sua vida, tem alguém aqui que pela primeira vez está acudindo a um altar? Levante a sua mão, eu quero te conhecer. Querida, que bênção. Olha, ali, daquele lado, nós temos alguns irmãos que querem te fazer um convite para você tomar um café com a gente terça que vem, ok? Nós queremos te ver terça que vem. E se você precisa conhecer mais de Jesus, vai junto com ela. Vai lá com aquele irmão para você conhecer, para você ser abençoado. E que a graça de Jesus esteja com vocês. Agarra mesmo Jesus e sai com Ele aqui nessa manhã. Em nome de Jesus, amém. Amém. O nome do Senhor Jesus seja glorificado e honrado em todo o tempo. E que a gente possa seguir rompendo em fé, amém. Cada vez que a minha fé é provada, Tu me dás a chance de crescer um pouco mais. As montanhas e vales, desertos e mares que atravesso me levam pra perto de Ti. As provações não são maiores que o meu Deus, e não podem me impedir de caminhar. Se diante de mim não se abrir o mar, Deus vai me fazer andar por sobre as águas, rompendo em fé. Se reveste do Seu poder, rompendo em fé. O ousadia vai mover o sobrenatural. Vou lutar e vencer, vou plantar e colher. A cada dia vou viver mais uma vez em fé. Rompendo em fé.
Aleluia. Quem ouviu a voz do Senhor aí nessa manhã? Como é bom poder ouvir a voz de Deus, como é bom poder ser desafiado pelo Senhor a viver uma vida de intimidade com Ele. Recostar o nosso rosto no peito do Senhor e ser guiado por Ele, nada mais é do que viver uma vida de intimidade com Ele. Eu gostei dessa história de crente pá e crente enxada. Mas eu já queria dizer para você que é enxada, não é inchado, tá? Então você tem que sair daqui retendo essa palavra. Não somente retendo essa palavra, mas permitindo que essa palavra, como uma boa semente, produza vida na sua vida e na vida de todos aqueles que estão ao seu redor. Produza vida naqueles que estão ao seu redor e todos aqueles que estão te seguindo. Hoje a gente precisa falar isso, né? Tem tanta gente que você influencia, tem tanta gente que você é pastor, que você entrega uma palavra, tem tanta gente que você está ministrando sobre a vida deles. Então, retenha essa palavra e faça com que essa palavra produza vida na sua vida. E você se transforma em um profeta de Deus nesse mundo. Eu lembro do texto que foi citado ali de Mateus capítulo 4, versículo 4, onde Jesus está sendo tentado pelo deserto, e é interessante que no deserto as pedras realmente parecem pão. E ali, quando Satanás diz, quando Jesus diz, não só de pão viverá o homem, lá vem eu aqui falar de pão, gente, para vocês. Mas é não só de pão. Quer dizer que de pão também. Então você é convidado a abençoar a vida de pessoas comprando o pão da Cristolândia. E eu vou te dizer por que você é convidado a abençoar a vida de pessoas. Porque essas pessoas estão no deserto. Essas pessoas que vivem na dependência química estão no deserto. E você que já passou pelo deserto, pode levar um pouquinho de água da vida para que elas sejam saciadas. Então, ao sair desse culto, não esquece de passar lá não. Compra esse pãozinho e abençoa essas pessoas que estão no deserto. Vamos orar ao Senhor. Senhor Jesus, muito obrigado por essa palavra tão viva que recebemos nesse dia. Pai, muito obrigado, porque é só o Senhor que faz isso. É o Senhor que se revela a nós, é o Senhor que nos dirige, é o Senhor que fala conosco de maneira poderosa. E te louvamos, ó Deus, pelo teu poder revelado nessa manhã a cada um de nós. Te louvamos, Senhor, porque essa palavra é palavra de vida, que nos faz lembrar que mesmo ao estarmos no deserto, o Senhor está conosco. Nós não estamos sozinhos em nenhuma situação. Mesmo que essa situação nos faça olhar para dentro de nós mesmos e perceber que parece que falta algo, parece que fomos abandonados, parece que estamos sozinhos, parece que estamos em meio a uma derrota, parece e só parece, porque o Senhor está conosco todos os dias e essa é a tua promessa. Por isso te louvamos, Pai, nesse dia, porque o Senhor nos relembrou que está conosco, mesmo em meio aos desertos. Por isso, Pai, te louvamos e te agradecemos. Te agradecemos, Espírito Santo de Deus, pela tua revelação nesse dia. Mas que sejamos realmente esse tipo de crente que acolhe a palavra e que permite que essa palavra nos transforme, trazendo esperança sobre as nossas vidas, a ponto de transportarmos, e aqueles que estão ao nosso redor desfrutarão dessa bênção. Por isso que nós suplicamos a Ti, Pai, abençoa essa palavra lançada nos nossos corações, na nossa mente nesse dia. E que cada um dos teus filhos e filhas tenha uma semana abençoadíssima para abençoar a vida de outros. Em nome de Jesus Cristo, Cordeiro Santo de Deus, oramos. Amém e amém.
Que o Senhor abençoe a todos nós. Yeah.